Fala pessoal, dia 14 de outubro, vamos lá para mais uma análise fechamento. Hoje o índice aí é um resultado muito bom, todas as operações aí no gain, foram quatro operações, sendo que uma delas foi no break-even, né? Ali 10 pontinhos, né? Mas vamos considerar quatro operações aí. Sendo que não teria o stop técnico dessa última operação que eu cheguei a comentar com o pessoal na sala. Foi uma operação que chegaria a pagar mais alguns pontos, sim, né? Mas eu simplesmente lhe recomendei, né, dentro da minha análise, eu particularmente fiz isso, né, proteger no break-even, né? E o pessoal na sala também, acredito eu que tenha acompanhado, né? Foi isso que eles comentaram comigo ali, que protegeram simplesmente a operação no break-even, né? Nós já tínhamos aí três operações, duas na compra, né, que foram as melhores, né, seguindo a tendência. Uma operação contra a tendência também, que chegou a pagar pouco mais de 200 pontos. Também a gente protegeu, ele fez o gerenciamento. E eu vou explicar um pouquinho mais aqui como foram essas operações, né? Operações essas que eu faço, né? Essas análises, tudo isso tudo eu faço com o pessoal na sala, né? Das 8h30, né? A gente faz o pré-mercado 8h30 da manhã. E na sequência ali... fecho, né, essa análise de pré-mercado 9 e 10, que também é gratuita aí para quem quiser estar tá assistindo no YouTube, e daí a sequência fechada com o pessoal da sala, né, no aplicativo Zoom, no software Zoom, né, que é com a tela compartilhada, né, e daí a gente vai ali até meio-dia e 30, né. Hoje a gente saiu um pouquinho antes, era meio-dia e 10, meio-dia e 15 mais ou menos, a gente já estava finalizando ali um pouquinho antes, porque o mercado já tinha sido bastante generoso. Mas vamos lá, sem mais me alongar aqui. Vamos lá, o resultado foi esse, né? Um montante de 1.080 pontos. E bem rapidamente, uma coisa que eu não tenho falado nos vídeos, eu acho que é importante destacar novamente, eu compartilho a questão aí dos pontos justamente porque porque ele é base, né? Ele é a base do cálculo para mensurar aí o teu lucro no mercado, né? Então eu foco justamente no pon nos pontos para não ter esse comparativo, né? De enfim, né? Eu opero tantos contratos, né? Então assim, o que vai mudar mesmo no final das contas é a quantidade de contratos que você opera, mas a métrica, né? A base pontos é fundamental, né? Para você mensurar estratégias, né? Tanto que os stops, né? Você define na questão dos pontos, as entradas, as expectativas de alvo, tudo baseado em pontos, né? O que que vai mudar? É o quanto você tem de capital e baseado no quanto você tem de capital, quantos contratos você vai operar dentro de um gerenciamento adequado, né? Por isso que eu foco tanto na questão dos pontos, né? Então é isso e também é para não ficar se comparando, né? Muitas vezes a pessoa ali, de repente eu entro com 10 contratos, 15 contratos, 20 contratos, né? Um exemplo, e o que acontece? De repente a pessoa do outro lado tá ali um capital, né, um capital pequeno, né, que é o que a maioria das pessoas começa nesse mercado e muitas vezes quer se alavancar também, né? E involuntariamente isso acaba de repente estimulando ela, né? Então, para evitar isso também, eu foco ali na pontuação, sempre compartilhando a quantidade de pontos, beleza? Então vamos lá, sem me alongar mais, acho que eu já me alonguei demais, mas vamos lá, análise aqui no mercado. Vamos lá. Então, eu tô no índice futuro aqui. Né, no continuado, quero começar com essa análise aqui. Inicialmente, nós temos aqui esse canal, sim, um canal macro, um canal maior, que ele rompeu aqui, certo? Não teve um fechamento com tanto volume, importante destacar isso, mas inicialmente eu quero que você esqueça esse canal aqui e você só veja esse canal aqui da linha roxa, certo? Nesse canal aqui, aquilo que eu compartilho rompeu, seja uma LTA ou uma LTB, no caso aqui é uma LTB, certo? O canal. Eu tenho Fibo máxima e mínima do movimento aqui. E o que que ele. Que região que ele parou aqui, ó? Região de 61,8. Vitor, mas você está falando que ele vai reverter, amanhã vai cair? Não, né? Não estou falando isso, né? Mas é importante destacar para a gente ficar atento, certo? Para que a gente fique atento aí nessa movimentação, né? A gente partindo agora para o intraday, né? Eu achei interessante mostrar isso para vocês, né? Vamos partir agora para o intraday aqui, nos 5 minutos, e aqui as operações que nós fizemos ao longo do dia. Quais foram as operações? O que que eu destaquei com vocês? Vamos lá.
A gente fez análise do mercado, né? Ontem, observe aqui que o cenário do mercado ontem, vamos pegar aqui, ó, foi basicamente a mesma coisa, né? Se a gente pegar um pico acelerado aqui do mercado, uma alta, né? Ontem e hoje, na sequência, uma correção, um movimento mais lateral. Ontem até o mercado, esse fechamento que o mercado fez ontem aqui, é, né, o modo como ele andou, na verdade, à tarde, foi até mais interessante, certo? Então, olha como o mercado andou, né? Veio aqui nos pontos de retração, voltou a tocar lá em cima e ficou trabalhando de que forma? Numa triangulação. Foi isso que eu compartilhei na análise de pré-mercado. Eu compartilhei que caso as melhores compras seriam aqui acima dessa região e as melhores vendas acima, abaixo dessa região. Lembrando que não é simplesmente porque ele rompeu, né, que ele ficou aqui abaixo, que nós vamos vender. Nós vamos esperar sempre o quê? Um contexto para estar participando dessa venda, né? E na compra também, né? E quais foram essas operações que nós participamos hoje? Vamos lá, deixa eu compartilhar com você nessa análise de fechamento aqui e as entradas que nós fizemos. A primeira delas, deixa eu pegar aqui com você, deixa eu até fazer um triângulo e vou colocar o um indicativo aqui no candle que nós fizemos a entrada. Vou colocar como um candle verde, para que no final você também, de repente, possa tirar até um print ali para estar guardando, né, e ver onde que foram esses pontos técnicos, né? E que é aquilo que normalmente nós pegamos aqui na sala, né? Os pontos mais técnicos possíveis, né? Então, vamos lá. Inicialmente tivemos isso aqui. Eu não fui entrada, até compartilhei dentro dessa movimentação que o nosso mercado fez aqui, né? Veja que ele abriu para baixo, ele puxou o movimento para cima dessa região de suporte novamente, né? Esse primeiro candle aqui ele ficou abaixo, certo? Mas ele teve um fechamento acima, puxou o mercado novamente para cima. Na sequência, ele fez esses dois candles aqui, certo? Candle 4 e o candle. Deixa eu puxar isso aqui um pouco para o lado. Opa. Candle 4 e o candle. Ah, me deu alguma configuração aqui. Aí. Candle 4, candle 5. Na volta, ele vem fazer uma correção. E o que que é interessante aqui, ó? Ele teve um fechamento, claro que ainda não tão confortável pela questão do volume, mas ele teve um fechamento aqui acima desse patamar anterior. Na sequência aqui, o que nós temos? Esse candle 9. O que que eu comentei? Falei, pessoal, há a possibilidade de a gente pegar um trade aqui, o stop realmente é o stop mais técnico possível, realmente aqui embaixo, né, do movimento. O detalhe é que a gente sempre aproveita essas oportunidades aqui e tem dado muito certo, né, dentro dessa leitura aqui, né? As médias aqui embaixo, como suporte, né? Olharia mais até para VWAP ascendente. E a expectativa que eu comentei, eu falei, entrando nesse rompimento, a expectativa inicial é essa LTB do triângulo. É uma operação de tiro curto, né? Eu gosto mais das operações que tem uma amplitude maior. O detalhe importante é que se ele continuar rompendo, a gente já está no trade. E onde que nós projetaria, onde que é a nossa, qual que é a nossa projeção, né, que a gente faz aqui, ó? Simples. Essa mínima, certo? Vamos pegar aqui, deixa eu voltar. A mínima aqui do dia. Ele subiu, certo? Até o candle 5. Ele não voltou a corrigir. E tendo esse rompimento aqui, efetivando esse rompimento, nós não temos um pivô de alta. Então é isso que nós usamos aqui para projetar FIBO. Simples, né? Tem as configurações da FIBO, não explico aqui. Tem um vídeo lá sobre uma aula bem extensa sobre FIBO. Inclusive, eu apresento como que faz essas configurações. Mas dando continuidade aqui, esse foi o nosso ponto de entrada. Observe que na sequência ele faz mais um fechamento interessante, né? Ele faz mais um fechamento interessante aqui. E na sequência, o que nós temos? Aí sim, olha que interessante aqui, um movimento do volume financeiro crescente, ou seja, volume confirmando preço. Na sequência, nós temos o quê? Um candle de indecisão, um doji, né? E o que que eu compartilho? Nesse caso aqui, a gente faz o quê? A proteção aqui embaixo. Simplesmente coloca o nosso stop aqui. Que há a possibilidade, sim, dele romper, né? Nós temos um volume abaixo do candle que fechou positivo. E isso aqui pode dar continuidade e fazer com que nós tenhamos esse rompimento dessa LTB aqui, ó. E o que que aconteceu? Rompeu, né? Olha, interessante que rompeu. Primeiro alvo atingido. E aquilo que eu compartilho, primeiro alvo, você faz uma parcial, né? Você faz uma parcial e para poder buscar aqui o segundo alvo, né? Ou minimamente o que você vai fazer? Proteger abaixo dos 5 minutos, né? Eu acho interessante uma parcial, porque você fica mais tranquilo, né, na operação.
Na sequência, o que nós temos? Algo de 100% cravado. Olha que lindo aqui esse movimento, né? 99.440. O que eu falei para o pessoal na sala? Eu falei, pessoal, muita atenção agora, porque é não somente a máxima, é não somente o alvo de hoje, mas também é junto com a máxima de ontem, certo? Só que claro que a gente sabe que em tendência de alta, topos são rompidos, né? Então, ele já vinha numa tendência de alta, ele fez um descanso, puxou novamente mais uma perna de alta, mas, de qualquer maneira, é interessante ficar atento, né? E aí eu compartilhei, falei, pessoal, dentro do nosso trade system, né, comentei isso e reforço isso, aquilo que eu comentei no mercado, eu reforço aqui. No nosso trade system, a gente busca vendas, aliás, operações, trades contra tendência em contexto. Um dos contextos que a gente faz isso é quando o alvo, nós temos o alvo de FIBA atingido. Né, o alvo de 100%. Eu gosto mais das reversões no alvo de 161,8%, que seria esse aqui em cima. Né, mas nesse caso aqui, olha só, um fechamento legal. Eu comento que o candle no alvo de FIBO que eu mais gosto é uma estrela cadente, né? No caso aqui na alta, né, se for uma tendência de baixa, eu vou querer um martelo, obviamente, né? Um candle de reversão, mas sempre em contexto. O que eu compartilhei? Falei, o que é minha expectativa? Que de repente ele vem aqui, né? A gente pega essa reversão abaixo do 16, né? Eu fui, só lembrando que essa primeira operação aqui, ela chegou aqui a atingir 600, né? 715 pontos, né? Eu saí com 615 pontos nessa primeira operação, né? Uma operação que foi totalmente lucrativa, né? Extremamente lucrativa. Primeira operação do dia, e eu gosto muito de começar o dia assim, então fica aqui compartilhado com vocês. Segunda operação do dia, uma operação de reversão, essa aqui que eu estou compartilhando com vocês, uma venda no candle 16, certo? Uma venda no candle 16, e aquilo que eu compartilho, contra a tendência, o que você vai fazer? Eu sempre sugiro isso, contra a tendência, você tende já a proteger no break-even, né? Porque você está indo contra o fluxo, você tem médias ascendentes, né? VWAP ascendente, então o que você vai fazer? Você vai proteger. Então eu fiz uma entrada aqui, né? Ele chegou a dar uma esticada, né? E o que eu até compartilhei? Falei, olha, 250 pontos, eu falei 200 pontos, né? 250 pontos ele chegou a pagar nesse trade, eu saí com 90, né? Poderia ter pego, né? Já na média, né? Uma operação contra a tendência, poderia ter saído com 250 pontos aí. Ter um resultado ainda maior. Mas, o que eu compartilhei? Na minha leitura, seria interessante que ele buscasse aqui, ó. Essa era a minha expectativa, né? Então, seria um trade mais ou menos aí de 400 pontos, certo? Mas, beleza, saí 90, era contra a tendência. Realmente, uma operação que o que vier além ali já é lucro, né? Já é um lucro interessante, né? As minhas expectativas são sempre voltadas para operações dentro da tendência. Certo? Porque na minha leitura, o que eu estava mensurando aqui? Ele vinha fazer essa correção na VWAP com a média de 20 períodos, na sequência, mais uma pernada lá em cima, né? E daí, na sequência, o que seria? Isso aqui, uma entrada aqui, ó, para pegar em mais 800 pontos. Essa era a minha leitura. Mas o que acontece? Quando ele tem esse fechamento aqui, na média de 8 períodos, isso aqui é um ponto contínuo. O que eu compartilhei? Falei, pessoal, não tem como, né, ficar de fora. Aqui é outra oportunidade para a gente estar entrando. Candle 17, certo? Então, fica compartilhado aqui com vocês. Vou deixar aqui essa entrada aqui um pouco menor, aqui é o indicativo dessa entrada um pouco menor, no candle 16, e vou pegar essa aqui, ó. Então, seriam essas as três entradas, certo? E ele pega a ordem, simplesmente explode na alta, né, volta a subir, e quase que buscou nesse primeiro momento aqui o nosso alvo de 161,8%, né? 99.840, que era a nossa expectativa de alvo. Então, ele chegou uma operação que chegou a pagar 468 pontos, e eu saí com 365 pontos, acabei saindo com 365. Poderia ter pego aqui, né? Ficou se enrolando, peguei e falei, quer saber, eu vou guardar no bolso. Então, 365 pontos, terceiro trade do dia, isso aqui tudo ao vivo com o pessoal na sala, comentado ao vivo na sala, né? Então, essas foram as operações. Qual foi a outra operação que nós tivemos? Outra operação que nós tivemos aqui, ó,
comprando 23. Como nós já estávamos aqui já, né? É, teve pessoas que, por exemplo, a venda aqui realizaram com 150 pontos, né? Teve pessoas pegando 670, 620 pontos no índice, né? É, essa operação aqui também, essa última operação, de repente pegando ponto, compartilhando as pontuações que eu peguei. Mas tem pessoas que acabam aqui, ele já dá uma esticada, já guarda no bolso, né? Na sequência, nós temos mais uma operação. É o tipo de operação que eu falei, olha, a partir do momento que ele romper, pegar a ordem, a minha sugestão é, coloca no break-even, né? Não tem problema nenhum. Não vai deixar pegar um stop lá embaixo, stop de 200 pontos, né? E já está com resultado ótimo, né? E se voltar a pegar no break-even, né? Faz parte aí. Mas a minha expectativa era que fosse buscar o alvo lá em cima ainda, certo? Então, o que que nós temos aqui na sequência? Ó, ele ativa a ordem, daí eu comentei do break-even, ele aciona o break-even, né? Candle 23, 10 pontinhos aí. Posso até colocar aqui como, né? Se você observar o gerenciamento que foi feito aqui, se a gente deixasse o stop técnico, ele não teria pego. Onde que é o stop técnico? Stop técnico aqui é aqui abaixo do 23, olha, não teria pego, né? E teria ido até o alvo, né? Teria ido até o alvo. Mas faz parte, aquele tipo de operação que, né, novamente, a gente já teve duas baitas operações aqui lucrativas a favor da tendência. É o tipo de operação que o que viesse seria lucro, né? Aproveito para completar aqui esse tipo de operação aqui, o Candle 27 é um ponto contínuo na média de 8 períodos, né? Então, quando a pessoa pergunta o que é um PC na média, né? Dentro da minha estratégia, é isso aqui, um PC na MM8, né? Um ponto contínuo, o que que é? Um ponto que o mercado vem, né? Com uma força, uma tendência, pode ser tanto de alta como de baixa, aqui no caso uma tendência de alta, ele vem, faz o descanso, né? Isso aqui é um descanso, um pullback na média, né? Quando ele faz esse contato com a média, rompeu a máxima, né? Você continua na operação. E por que continua a operação? Porque nós temos o alvo aqui em cima. E olha o que aconteceu na sequência aqui. Essa FIBA aqui, pessoal, essa FIBA aqui não foi passada, não foi mensurada depois que aconteceu o movimento, não. Essa FIBA aqui, quando a gente já tem esse movimento rompendo, a gente já puxa ela, né? Então, basicamente, antes de atingir o topo dela, né, a máxima aqui, né, o alvo, né, o último alvo dela, cerca de 1 hora e meia antes, a gente já tinha projetado ela, né? Então, não foi algo que aconteceu para a gente projetar, não. Né? E por isso que a gente entra nas operações, porque a gente tem essas expectativas de alvo aqui, tá bom? Isso é muito importante, né? O que eu sempre falo na sala, todo trade, né? As operações que você vai participar no mercado, você tem que saber que tem o stop e você tem que ter uma expectativa de alvo. E a FIBO traz essa expectativa de alvo. Isso que é o mais interessante, né? Então, na sequência aqui no 23, se deixasse o stop aqui, não teria pego, seria aí mais uma operação de até o alvo, né? Que é aquele tiro curto, né? Mais 350 pontos, né? Então, seria mais um dia aí com quase 1.400 pontos em 4 operações, mas protegido no break-even, né, sem problema algum, né, e realmente um dia muito bom. Ideia que logo a gente ficou acompanhando o mercado, né, a gente ficou acompanhando aqui e teve o fechamento da sala. Deixa eu mostrar. É, aqui no alvo, ó, poderia até ter uma venda de reversão, mas como aquilo que eu falei, né, já tinha feito uma venda aqui. Eu geralmente faço no máximo duas de reversão ali, né? Operações de reversão de tendência contra a tendência atual, né? Não participei de mais nenhuma operação. Então, essas foram as operações. Quais as melhores? Aquilo que eu sempre compartilho. Sempre a favor da tendência. Aqui, candle 9, candle 17 e candle 23. As melhores oportunidades. Beleza? Um saldo aí de 1.080 pontos, né? 1.080 pontos. Na sequência, aquilo que compartilho. Compensa analisar esse movimento aqui? Observe comigo, compensa analisar esse movimento aqui? Não, movimento lateral. Eu sempre compartilho quando a gente tem um movimento mais agressivo, um movimento mais direcional no índice pela manhã, há dias que ele vai continuar tendo movimentos mais técnicos, né? Mas, na maior parte dos dias, o que que vai acontecer? Movimento lateral como esse aqui, ó. Sem nenhuma pretensão, certo? Sem nenhuma pretensão. Beleza? Então foi isso. O alvo cravado lá em cima, cravado, né? Cravado, cravado, cravado. Tem pessoas que não gostam de FIBO, acho muito subjetivo, mas eu, no meu operacional, é simplesmente incrível. Incrível, né? E é uma coisa que tem pessoas aí ensinando por um preço absurdo, né? E lá no meu YouTube isso aqui tem de graça, é gratuito isso, né? O que eu cobro é realmente só a sala, né? Se quer participar da sala, você participa, né? E não é obrigatório, não. Se quiser aproveitar para estudar lá também, no YouTube também é de graça, né? Tem muito conteúdo lá, né?
Fora o conteúdo que vai entrar na sequência, né? Muito conteúdo bom mesmo. É, uma das coisas que eu compartilho também é que quando ele quebra, seja uma LTA ou uma LTB, o que que nós fazemos aqui? É FIBO, máxima e mínima do movimento. Deixa eu acionar só meu imã que faltou aqui. Por quê? Porque após ter atingido os alvos na alta, o que que esse preço vai vir buscar? Pontos de retração. E qual ponto que ele busca no índice, que eu sempre falo para vocês? 50%. Olha que lindo aqui, ó. Olha que lindo esse movimento aqui, ó. Só não ficou tão interessante aqui o ponto de entrada, né? Mas, de qualquer forma, ele foi fazer as correções, né? Na sequência, fica trabalhando nesse campo aqui em cima, o movimento fica mais chato, beleza? Então, é isso que nós tivemos no índice. Realmente, o mercado foi, principalmente pela manhã, foi bem técnico, mas à tarde foi horrível, sem nada aqui, né? Vitor, você não vai analisar esse movimento aqui para frente? Sinceramente, cara, não tem que ser analisado aqui, né? Movimento lateral, né? Day trade é isso. Você explora, né, busca as melhores oportunidades, faz os seus trades, coloca o lucro no bolso e não se expõe a isso. A gente poderia ter um mercado andando aqui mais 1.000 pontos à tarde. Poderia. Mas, se você já tem um resultado expressivo como aquele que nós tivemos aqui pela manhã, o que que nós fazemos à tarde? A gente não se expõe no mercado. A gente preserva o nosso lucro e um dos objetivos é nosso, antes de ganhar dinheiro, é preservar o nosso patrimônio. E quando você fica fora desse movimento à tarde, você não só protege o teu patrimônio, como você já protege o teu patrimônio e o lucro que você ganhou pela manhã, né? Então, há um motivo ainda maior para você ficar de fora, beleza? Espero que vocês tenham gostado dessa análise, né? Espero que vocês tenham entendido os pontos de entrada. Para você que quer tirar aí né? Vamos pegar aqui, ó, um print, de repente, no mercado hoje. Deixa eu ver se eu consigo aqui, ó. Um print dessa movimentação do mercado. Essas aqui foram as entradas, né? Deixa eu compartilhar com você aqui, ó. Essas aqui foram as entradas. Lembrando, candle, a primeira entrada no candle 10, a segunda entrada, uma venda no candle 16, terceira entrada, uma compra no candle 17 e mais uma compra no candle 23. Certo? Foi um ótimo dia, era já cerca de 10h30 da manhã, a gente já estava com um ótimo lucro na mão, dentro de movimentos totalmente técnicos. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado, né? Essas foram as entradas. Não perca amanhã, né, análise do mercado, pré-mercado ao vivo, que eu faço no YouTube, é gratuito, né? Das 8h30 às 9h10. O link está no Insta, né? Na bio do Insta, né? Mas é facinho de achar o canal, é só você digitar AT, né? AT Descomplicada no YouTube que você vai conseguir achar o nosso canal, beleza? O meu canal. Beleza? Obrigado aí, vocês que na sequência vão estar assistindo aí e espero que vocês tenham gostado dessa análise.